programa número uno de la televisión humorística, El Chavo, interpretado por el supercomediante Chespirito, con María Antonieta de las Nieves como la Chilindrina, Carlos Villagrán como Kiko, Ramón Valdés como Don Ramón, Florinda Mesa como Doña Florinda, Angelines Fernández como Doña Clotilde, Regina Torné como Gloria, Ana Lilian de la Macora como Patti, As Novas Vizinhas, Senhor Madruga, que foi? Lembra que outro dia o senhor disse que as pessoas boas devem fazer favores uns aos outros? Sim, lembro, lembro. Então, acabei de fazer um favor pra Chiquinha. Ô, Chiquinho. Oh, que bom, Chaves. E qual foi o favor? Que eu batesse no Kiko. Será possível? Será possível? Mas o Chaves também fez um favor. Mas o Kiko também. Mas o Chaves também fez um favor ao Kiko. Ora, e que favor foi este? Que por favor parasse de bater. Ora, mas só não tirou uma por ti. Mamãe! Que houve, tesouro? Me bateu. Ora, mas tinha que ser, né? Tinha que ser o quê? Tinha que ser o quê? Vamos, Kiko. Não se misture com esta gentalha. Sim, mamãe. Gentalha, gentalha. Ah, minha casa é pra lá. E tudo por culpa de quem? Ei. Só não te dou outra por ti. Senhor Madruga! Que foi? Olha só esse bolinho que eu fiz pro senhor. Um bolo para mim? Sim, e para que possamos nós dois comer o bolo juntinhos. Ai, Tommy, leve o bolo para casa. E guarde até mais tarde. Peraí, guardar? É, escuta, minha senhora. Tá achando que eu sou guarda-costa de elemento de farinhas, é? Bruxa. Eu? Claro que não é você, meu chuchuzinho. Bem, pois saiba, Eu estou me mudando aqui pra vila, sabe? É, você mora onde? Ali no 72, quero entrar. Não, obrigada. É que eu estou procurando um desocupado. Eu sou desocupado. Não, uma casa desocupada? Ah, ali no outro pátio, vem, eu te mostro aqui, ó. Chiquinha! Foi! Quem é aquela doida ali? É uma doida que meu pai se apaixonou. Horns? Tá bem! Olha, Chaves, eu vou até pra casa para não ter filhos meio doidos. Saco! E eu vou pro meu barril. Chip! Ei, você, ei, o que pensa que vai fazer com este bolo? Mamãe! E houve,
tesouro. Me assustou. Mas também com essa cara não é pra menos. Com essa cara? Oi? Vamos, Kiko. Não se misture com esta gentalha. Sim, mamãe. Gentalha, gentalha. Ai, o bolo desmontou. E da próxima vez que fizer alguma coisa ao Kiko, vai ser pior ainda. E quando eu falo uma coisa, eu cumpro de jeito. Seu Madruga, depois eu te espero para comer o bolo juntinhos. Aí pode pegar o bolo. Tá bem? Tá bem. Chaves, Chaves, vem cá. Calma, Chaves, eu não vou te bater. O que você quer? Olha. Chequinha. Eu? Olha, vocês dois. Vamos combinar uma coisa, tudo bem? Tudo bem. Quando a dona Clotilde vier aqui... Peço não. Digam que eu morri. O senhor vai se suicidar? Não, é pra quando ela vir aqui, vocês dizerem que eu morri. Tudo bem? Tudo bem. Quando vier aquela moça bonita, dizemos que o senhor morreu. Não, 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 que isso. Dizem que entre, que entre, entre. Tá bem? Tá bem. E quando chegar a dona Florinda, que entre. Não. O bolo. Uhul. Então, Chave, já anotamos tudo para não esquecer, não é? Não é? Sim. Olha, olha, lá vem a primeira. Dizemos o quê? Morreu, morreu. É, morreu. Vocês sabem, por acaso, onde está o seu Madruga? Morreu. Acham que vou cair nessa, hein? Mais tarde eu virei aqui. Aí ela caiu direitinho. Olha, lá vem a outra, o que dizemos? Que entre, que entre. Onde está seu Madruga? Pode entrar, seu Madruga está esperando. Ai. Sim. Ai, não, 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 não. E olha, lá está vindo a outra. Agora é o bolo. Olha, Chaves, sabe onde está o seu Madruga? Mas o que é isso? Ordens do seu Madruga. Sim. E aí, minha bela... Bela, ó. Ai, ai. Vocês fizeram tudo errado. Mas as três vieram... Prometeram que vieram... Que vinham aqui de novo. Assim espero. Olha, lá vem a primeira. O que dissemos? Morreu. Sim. Olha, sabe onde está o seu Madruga? Eu vim desculpar pelo que fiz, sacou? Então, ele morreu. Ai, nossa, eu não queria ter batido tão forte. Era só uma pancadinha de nada caiu direito. É mesmo. E tá vindo a segunda, o que dissemos? Que entre. Tá bem. Pode entrar, meu papai está esperando. Ah, com muito prazer. Sim. Ai, não, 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 não. Pá, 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 pá. E olha, lá vem a terceira, o que dissemos? O bolo. Seu Madruga.